Maluzinha e o primo Lucas têm muitos amiguinhos na floresta e na praia. São bichinhos muito carinhosos. Vamos descobrir o nome deles? Que bichinho é esse? Começa com a letra A. Abelha. Que bichinho é esse? Começa com a letra B. Borboleta. Que bichinho é esse? Começa com a letra C. Cachorro. Que bichinho é esse? Começa com a letra I. Elefante. Que bichinho é esse? Começa com a letra F. Foca. Que bichinho é esse? Começa com a letra G. Gato. Que bichinho é esse? Começa com a letra J. Jacaré. Que bichinho é esse? Começa com a letra L. Leão. Que bichinho é esse? Começa com a letra M. Macaco. Que bichinho é esse? Começa com a letra O. Onça. Que bichinho é esse? Começa com a letra P. Peixe. Que bichinho é esse? Começa com a letra R. Rato. Que bichinho é esse? Começa com a letra S. Sapo. Que bichinho é esse? Começa com a letra T. Tartaruga. Que bichinho é esse? Começa com a letra U. Urso. Que bichinho é esse? Começa com a letra V. Vaca.